Falei pra você? Escutou? Hã? E aí, seus Joe? Eu sou o Diego e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E gurizada, no vídeo de hoje, eu voltei na fazenda abandonada. Pra quem que já é antigo do canal, já sabe que eu já vim aqui nesse local. E eu encontrei um cofre, gurizada. Um cofre dentro dessa fazenda abandonada, dentro da casa. E para vocês não perderem nenhum vídeo desse, eu visitando os locais abandonados, tipo, trazendo esses conteúdos para vocês, que não dá muito bom aqui no canal, mas eu gosto de fazer. E para vocês não perderem esses vídeos assim, quiser que eu mantenha esse conteúdo, vai se inscrevendo, deixa seu like. Porque você se inscrevendo e deixando like, você não perde nenhum vídeo desse aqui no canal. E eu trouxe um colega meu aqui, que é o João. E aí, João, manda um salve pra galera aí. Galera. Já veio aqui já, João? Não, nunca vim. Primeira vez. Primeira vez? Primeira vez. Tá de boa até agora. Você tem Insta, né, mano? Tem. Então, gurizada, eu vou deixar o Insta dele aqui na descrição do vídeo aí, que esse é um crédito que eu dou pra todo mundo que acompanha aqui no canal. E eu trouxe o João aqui e nós vamos entrar dentro dessa fazenda pra mostrar pra vocês. O local é insano. Eu ia voltar aqui à noite e faz muito tempo, faz uns 6 meses, João, que eu não venho aqui. Já, nós já viu ali, né, que a porta já tá arrebentada ali. Faz 6 meses, gurizada, que eu não venho aqui nessa fazenda. E eu quero que o quê? Vocês acompanhem comigo pra nós explorar esse local, entendeu? Pra nós ver o que que tem aqui. Eu tinha uns vídeos aqui no canal desse local. Eu peguei e apaguei porque eu monetizei o canal, né? Aí esses vídeos tinham música de direitos autorais, entendeu? Música de terceiro. Eu peguei e acabei apagando os vídeos. Aí eu resolvi vir aqui gravar de novo, entendeu? Gravar e postar pra vocês verem aqui, entendeu? Então vai deixando muito like. Vou colocar a câmera no capacete e vamos explorar esse local, ver o que que nós vamos achar e ver se o cofre tá aqui ainda. Gurizada, deixa lá a hashtag volta de noite, que a gente vai voltar de noite aqui. Você tem coragem? Tem mesmo, mas tem. Aí, ó. Eu já tô botando fé no João já. O João, você é o primeiro que fala isso, velho. Já no meio do vídeo hashtag já. Hashtag volta de noite. Nós vem à noite. Então vai deixando o like. Bora. É nóis. E gurizada, eu trouxe a airsoft, entendeu? Porque nós não sabemos o que nós encontramos aí dentro. Não, esse aí não puxa. Ah, olha só. É. Faz 6 meses que eu não volto aqui. Eu não trouxe lanterna, hein, mano. Você quer iluminar com o celular aqui? Aqui. Pera aí, doido. O cofre fica aqui, ó. Nessa porta aqui. É, pera aí. Deixa eu ir na frente, deixa eu ir na frente. Tiraram o cofre daqui, mano. Ô, oh, pegaram o cofre, velho. Pegaram. Era aqui, ó. Levaram o cofre, velho. Tinha um cofre aqui, gurizada, ó. Cara, quem que é antigo do canal lembra, velho. Levaram o cofre, mano. Uhum. Ai, caralho, é um morcego, velho. Oh, tanto de papel que espalharam aqui, mano. Fica a ver com abelha. E gurizada, tinha um cofre aqui, hein? Olha esse bagulho de camiseta, ó. Uhum. Muita revista. Aqui, ó. Vamos ver a data disso aqui. Ô, Zé. Ô. Fica de zóio ali, mano. Campo Grande. Chave? Pera aí. Ô, 2003. Olha isso aqui. Lumi aqui, ó. Olha lá. Agência. 7/11/2003. Isso aqui tá abandonado desde 2003. Eu acho, né? Porque, ó, gurizada, eu procuro ver as datas nos papel, entendeu? Ver a data. Isso aqui mesmo, dá pra ver data. Eu vim aqui uma vez. Olha lá, 2003, ó. Vamos ver se nós achamos a data. Aqui não tem. Vai ficar de zóia ali, mano. Que é isso aí, mano? Fígado, vesícula.
Mas vai ser mesmo. Uma bo... Cadê a chave que você viu? Caralho. Vamos ver. Ah, eu não tô vendo não. Chave do que, caralho? De casa? Aí, ó. Será que era do cofre, mano? Olha aqui, parece a do cofre, tá ligado? Essa daqui, ó. Lumia aqui pra galera ver. Oh, levaram o cofre, velho. Será que é os caras daqui mesmo que levou esse cofre? O que você tá fazendo aí? Ah, tá fechado, hein? Vamos ali na outra casa. Igorizado, isso é mais uma exploração do local, entendeu? Trouxe o João aí com nós aí, ó. Tipo, é mais uma... Pra conhecer o local, entendeu? Ó, que nem aqui atrás mesmo já não vinha. Vamos andar aqui, mano. Lembrando, gurizada, vocês não perderem nenhum vídeo desse aqui no canal, vai se inscrevendo, entendeu? Que eu gosto desses conteúdos, entendeu? Não é só moto, não. Opa. Você escutou, mano? É, mexendo, velho. Fica veaco. Opa. Não, não dá pra... Não tem mais nada aí, não. Vamos lá nas casas, lá antes que chega mais gente aqui. Falei pra você, ó. Escutou? Hã? Sei lá, velho. Falando pra você que essa porra aqui é assombrado. Caralho, viado. Sabe que porra é essa? Não, não é rato não, moço. Você viu o barulho que fez? Rato não faz barulho assim, não. Falando pra você, gurizada. É telhado, fi. É, assombrado essa porra, hein. Não, aqui é... Quando eu vim sozinho aqui atrás, aqui, ó. Foi um barulhão da porra. E na câmera não pegou. Agora isso aí também não sei se pegou. Tô falando que isso aqui é assombrado. Não tem nada lá em cima. Vamos lá na outra lá. Vocês aí, gurizada. Aí, gurizada, nós tá indo na outra casa ali. Hã? Não, vamos só nessa daqui. Hã? Mano, não tem nada lá em cima, lá o telhado. Não tem nada, não. Você é louco, tio. O barulho da porra, velho. Deve ter pegado. Olha pro chão, hein, viado. Cuidado, cobra. Agora, essa casa aqui é sinistra, hein, pai. O povo... Ô, oh, falo pra você, velho. Esses bagulho de assombração, essas coisas aí, se manifesta de dia também, filho. Não é só à noite, não. Esse jeito tinha uma boneca. Quando eu vim, tinha uma boneca ali, tá ligado? O tamanho dessa caixa. Tinha uma escada aqui. A escada sumiu, ó. Ai, caralho, viado, que susto. Você é louco, tio. Caralho, faz é tempo que eu não venho aqui, mano. Tanto de morcego lá. Aqui não, os móveis, os bagulho vem. Sapato de criança ali. Sei lá, o dia que eu vim aqui não tinha isso aí não. É? Água? Ia ter até dengue dentro dessa porra, hein. Gurizada, foi difícil pra nós entrar aqui, mano. Se pá, o João aí viu, mano. Tá um bagulho de areia lá, mano. Fizeram um morro de areia. Aí, tipo, esse cofre aí sumiu, mano. Pra quem era do canal aqui, quem já é do canal, lembra desse cofre aí. Você viu o vídeo que eu vim aqui? Não vi. Não viu?
Acho que você não conhecia o canal ainda, mano. Tinha um cofre, ô, daqui. Daqui ali, assim, mais ou menos. Cofre enorme, tá ligado? Vamos na outra ali, gurizada, nós já vai. Ali, gurizada, chama melancia. Será que é. Não é aquela de porco, não, né? Fica veaco, mano. Tem gente, hein? É a de porco, pô. Não é a melancia mesmo. Não é aquela comum, não. Eu acho. Olha aí, ó. A árvore do Renato Garcia. Parece, né? Olha lá a árvore do caçador de lenda aí. Igualzinha, mano. E gurizada, sobre esse local aqui, eu não sei por que que tá abandonado. Diz que a empresa que tem aqui perto, que eu não vou citar o nome, comprou aqui, entendeu? Ouvi falar, empresa de eucalipto. É o vento. Tá com a porra. Aqui tem morcego, enfim. Viar que essa porra batendo no capacete aqui. Olha ele, hein. Olha o tanto de litro de cachaça. Tomei ali, ó. Esse aqui será que é pinga? Tá vazio. Agora esse aqui é. Opa. Não é aquela ali, não. Essa daqui, ó. Cara, que susto, velho. Não foi essa daqui, não. Aonde? Não tinha esse bagulho aqui quando eu vim, não, mano. Lumi aí, vamos ver que bagulho que é esse aí. É, mas quando eu vim aqui na outra vez, não tinha isso aí. Vindo a gente fazer macumba aqui, mano. Vamos vazar, mano. Eu vim mais no tio, no... Pra ver se tava o cofre lá ainda, né, velho? Silêncio da porra, mano. Lugar tão massa desse abandonado, né? Abandonado. A seringuela. Se tiver nego, eu só... Pum! Meter chumbinho na cara. E gurizada, vocês viram no começo do vídeo aí e tal, trouxe um droninho pro canal, mano. Não é aqueles drone top da galáxia, não, mas é um drone. E é isso aí, gurizada, vamos parar na sombra ali. Vamos ver ali. Na noite? É. Comentar, nós volta aqui, gurizada, à noite. Vocês deixarem muito like, nós vem à noite aqui, ó. Vem eu, o João, nós traz mais uns moleque. E lembrando, depois desse vídeo aqui, ó, já vai ter saído o vídeo da estação, que nós vai lá hoje à noite ainda. O João aqui também vai. Você vai ir lá mesmo? Oh, hashtag volta de noite. Aqui, né? Deixa... A casa do cofre. Nós volta aqui de noite, gurizada. E gurizada, ó, gurizada nova que tá aí do canal. É verdade, tá? Eu vim aqui, eu tinha um vídeo no canal, eu apaguei porque o canal monetizou. Ia monetizar, eu ia entrar tipo pra receita da monetização. E esses dois vídeos daqui, as músicas tinham direito autorais, entendeu? Aí eu peguei e apaguei esses vídeos. Não dava pra mim editar mais, tirar a música, porque é eu falando, entendeu? Veio e o Jonathan, um colega meu aí que participou aí do canal. Mas deixa muito like, se inscreve no canal. Nós vem à noite aí. Aqui é de boa vir à noite, eu acho, né? Porque nós já escutou um barulho ali. Foi, mano. Foi em cima do telhado ali, ó. Não tem nada lá. Você é louco, pegou, tio. Não pegou, não pegou? Pegou, moço. Na câmera pegou.